drink right off of me. Filling up on the feeling of the heat. And we don't run, just let it come naturally. And we don't run, no, we don't run. Para mim é uma honra e um enorme prazer estar hoje aqui nesta reunião de Top Producers da KW, onde anunciámos um conjunto de medidas que certamente vão fazer a diferença na mediação em Portugal. Estamos muito confiantes nesta nossa equipa, naquilo que é o seu empenho. Sente-se este sentimento de família, de amizade, de profissionalismo, e estamos todos juntos para fazer da KW líder em Portugal. Ora bem, em relação ao dia de hoje, tenho a agradecer à KW Portugal por esta oportunidade e por os incentivos que foram dados a que nós conseguimos desenvolver os nossos negócios de uma forma mais rápida. O que aí vem a nível do canhão do futuro foi em conexão com aquilo que vi na Family Reunion em Nova Orleans em fevereiro, e cada vez mais ficou sólido que é nesta empresa que eu quero estar associado, é nesta empresa que eu quero participar e é nesta empresa que eu vou construir o meu mega business com os meus mega agentes e com este staff fantástico, o qual eu agradeço do fundo do coração, e obrigado a todos.